Galera, hoje eu e o Kelvinho vamos explorar aquela floresta amaldiçoada que apareceu em frente da nossa casa. É uma floresta de jungle muito estranha, ela surgiu do nada. E o pior de tudo, a gente tava olhando e de repente essa floresta gigantesca surgiu aqui em frente da minha casa. Eu tenho quase certeza, Kelvinho. Kelvinho, quer parar de mexer nas minhas coisas? Eu quero pegar minha roupa só. Sua roupa? Pera aí, Kelvinho. Sabe esse quarto aqui? Tá vendo esse quarto aqui? Uhum. Esse quarto aqui, olha só, tá vendo esse computador aqui? Sim, esse Essa câmera aqui? Uhum. Tá vendo? Tudo aqui é meu! Porque sua roupa vai estar aqui dentro. Ah, tá. Desculpa. Tá? Então vai lá buscar lá no seu quarto. Tchauzinho. E ó, não esquece de pegar sua armadura, não esquece de pegar sua arma, que a gente vai explorar a floresta amaldiçoada e não adianta ficar com medinho, não. Viu? Eu tô com medo. Não, vai lá. E não esquece também que você tem superpoderes e qualquer coisa você pode usar seus superpoderes. Agora vai buscar suas coisas. Peguei. Ah, você não pegou nada, porque esse aí é seu já. Aham. Ah, você deixou aqui dentro. Tá, deixa eu pegar as minhas coisas aqui. Vou pegar minha armadura, vou pegar minha arma e vou pegar duas armas, porque eu acho que pode ter coisas muito estranhas lá. Eu vou colocar aqui a minha armadura e vou usar essa arma aqui, que ela é muito forte. Galera, olha só. Essa arma aqui, ela atira muito rápido e dá muito dano. E se tiver alguma coisa estranha lá, a gente vai pegar e vai matar. O que foi, Kelvin? Eu vou matar com o meu superpoder. Ah, você pode usar os seus superpoderes, mas, Kelvin, não use o que bota fogo, porque senão você vai botar fogo naquela floresta inteira e sabe o que vai acontecer? O bicho... Oh, guys! Você tá com algum problema, Kelvin? Tá, mas lá tá muito escuro. Kelvin, vamos pegar uma lanterna? Sim. Tá, vamos pegar uma lanterna tá aqui. Você tem lanterna aí já? Não. Não? Deixa eu pensei ver. Que a lanterna tava aí. Eu acho que eu não tenho lanterna aqui, não. Tá, a lanterna deve estar lá embaixo. Deve ter lá no nosso lugar onde a gente guarda os materiais de construção. Deve ter umas lanternas lá. Vamos lá pegar, então. É. Mas, galera, olha só. Antes de a gente ir fazer essa aventura no meio da floresta amaldiçoada, não esquece de se inscrever aqui no canal pra você assistir os novos vídeos que vai sair aqui todos os dias. E também de deixar o gostei nesse vídeo, porque se você não deixar o gostei, vai acontecer que eu choro. Ó, 3, 2, 1. Ai, que eu vi, tá chorando. Que triste. Já tá, que todo, precisa... todo mundo deixou o like, então eu não vou chorar mais. É, isso aí, boa, Kelvin. Tá, ah, eu acho que vou aqui por dentro, né? Vamos lá pegar uma lanterna, vou pegar umas duas lanternas e a gente vai pra lá. É. Opa, por aqui, cuidado. Tô com medo. Tá com medo por quê, Kelvin? Fica tranquilo, não. A gente tá em casa, na nossa casa não tem nada. Vou pegar umas duas lanternas aqui. Três lanternas. Eu vou pegar... 1, 2, 3, 4, 5. Nossa, que exagero, Kel. Pra que tudo isso? Tá, vamos lá. Vamos por dentro de casa aqui mesmo. Cadê Tchau, você? Kelvinho. Tchau. Cuidado com o bicho papão. Kelvin, você deixou a porta aberta. Fecha a porta, rapaz. Ali, ó. Você vai. Aqui, ó. Fecha a porta. Tô com medo. Ah, você tá do meu lado. Como você tá com medo? O Kelvinho é medroso. O Kelvinho é medroso. Eu sou medroso mesmo. É verdade. Nossa, que estranho. A minha lanterna não tá muito boa, não. Ela tá piscando. A sua tá piscando? Acho que eu não... Deixa eu... Olha só. A minha fica piscando do nada. Tá, vamos lá. Que liguei agora. Só toma cuidado, tá bom? Ah, o meu tá de boa já. Tá de boa? É, o meu tá de boa agora também. Nossa, essa floresta é muito grande. Olha isso. Agora tá piscando. Caraca, o que tem aqui? O que foi? Tá piscando só. Ah, tá. É a lanterna. A lanterna não tá muito boa, não. Nossa, tem um caminho aqui. Nossa, por que será que tem um caminho aqui? Será que alguém mora aqui? Ai, tô com medo. Nossa, a gente tá passando no meio das árvores. Caracas, a gente vai entrar no meio da árvore, Kelvinho. Ai, que ruim, hein? Nossa, é muito ruim passar aqui. Ai, tá. Uou, chegamos em outro lugar. Uou, Kelvinho, tem uma casa, uma vila aqui. Que legal, são três casas. E o que tá escrito? Olha só, lar dos três porquinhos. Seja bem-vindos, menos o lobo mau. Kelvinho! Caracas! Lembra daquele desenho que a gente assistiu, os três porquinhos? É mesmo! É os três porquinhos! Quem tem medo do lobo mau, lobo mau, lobo mau. Quem tem... Peraí. Não tem ninguém aqui. Ai, essa aqui... É a casa do Cícero. É aquele que lembra que tinha preguiça de fazer as coisas e fez uma casa de palha, uma casa bem ruim que o lobo mau assoprou e derrubou? Aham. Uhum. Então, que é estranho, tá vazia.
Tá, tá bom. Vamos pra outra casa. É de madeira, Kelvinho. Essa aqui deve... Eles devem estar tudo junto aqui, ó. Na casa do Heitor. Ele já fez uma casinha de madeira, que é um pouquinho mais reforçada, mas não é muito reforçada. O lobo mal soprou e conseguiu derrubar. Sim. Mas estranho. É... Tem ninguém aqui também. Mas se você olhar pra baixo, você vai perceber alguma coisa. O que foi, Kelvinho? Olha, tá cheio de sangue aqui. Caraca, peraí, será que eles estão machucados? Estão todos aqui na casa do Prático? Ah, o Prático, ele é muito inteligente, eles devem estar aqui, sabe por quê? Porque o Prático sempre faz coisa certinha e provavelmente ele deve ter kit de primeiros socorros. Eles se machucaram, eles estão aqui. Não, peraí, não tem ninguém aqui não. Como assim? Tá tudo vazio, tem até cachorro quente aqui. Ai, caracas. Ai, peraí, mas olha isso. Ele tá fazendo cocô na piscina. Mano, isso é muito estranho, galera. Porquinhos criando porquinhos. Não, isso é muito estranho. Kelvinho, vem cá. Tá, tem um caminho aqui, ó. De sangue aqui, que vem aqui por trás, olha só. Será que... Nossa. Será que o lobo mal existe mesmo de verdade? Pegou os três porquinhos. Ai, caraca. Tchau, papai. Antes... Pera aí, Kelvinho. Vem comigo. A gente vai salvar os três porquinhos se for isso mesmo. Olha só, tem uma trilha de sangue. Ai, tadinho dos porquinhos. Corre, Kelvinho. Eles podem estar em perigo. Ou se... Ou pode ser que eles já tenham virado o jantar do lobo mal. É, ai, parece que já pegou uma faca e cortou. Ai, não fala isso, Kelvinho, que eu já tô ficando todo arrepiado de medo. Eu também. Ui, eu vou usar meus poderes. Ai, é melhor não ficar usando, senão... É, não usa seus poderes aqui, porque você pode botar fogo em tudo e vai acabar com tudo aqui. A gente vai ter que se mudar. Ai, Kelvinho! Uma caverna muito estranha. Eita, nós, eu vou usar meus poderes já. Cuidado, Kelvinho. Vai com seus poderes e com a arma na mão. Cuidado. Ai, tem uma porta aqui, Kelvin. Olha, tem uma portinha aqui. Ai, que ruim. Cuidado, cuidado. Ai, ai. Ai, difícil que passar. Não, o porquinho tá assado. Meu Deus do céu, que triste. Ele tá morto. Ele morreu. Hã? Peraí. Quem tá preso aqui? Eu sou os três porquinhos. Olha só, o Prático, o Cícero e o Heitor. Eles estão ali. Peraí. Então aquele porquinho era um porquinho daqueles que estavam no chiqueiro. É. E ele deve ter colocado eles aqui pra engordar, pra matar também e comer, Kelvinho. Caramba, e agora o que a gente faz? Na hora que ele voltar. Tá, Kelvinho, olha só, presta atenção na ideia que eu acabei de ter. Olha só, a gente vai pegar, se esconder aqui na cela dos três porquinhos e vamos ficar escondidinho. Na hora que o lobo mal chegar, ele não vai saber que a gente tá lá dentro. A gente vai pegar ele de surpresa e vamos acabar com ele, porque ele é um lobo mal. E lobo mal tem que morrer. Pessoas más, animal mal, não pode ficar aqui. A gente precisa matar ele, tá bom? Tá. Tá, vamos entrar lá dentro. Só que vai... Nossa, vai ser um problema. Entra você primeiro. Tá, entrei. Tá. Ai, será que tem alguma coisa aqui? Não tem nada. Tá, eu vou ter que quebrar esse aqui, porque senão a gente não vai conseguir sair. Ai, peraí. Como é que eu faço? Peraí. Eu tô escondidinho, agora... Oi, Kelvinho, não vai ter como. Peraí. Eu vou pegar um botão. Espera só um minutinho. Eu vou pegar um galho de árvore aqui. Fica escondidinho aí, Kelvin. Se ele aparecer, você fica quieto até eu chegar, tá bom? Tá. Ai, que medo. Espero que o lobo mal não esteja por aqui. Ai, boa. Pronto. Agora eu consegui fazer um botão. Nossa. Pronto. Agora sim. Agora vai dar certo. Calma. Vai, vai. Eu espero que ele não perceba que tem um botão ali diferente. Deixa eu fechar aqui. Ainda bem. Alguma coisa aqui, Kelvinho? Não. Tá, tudo bem, então. Tá, onde eu vou colocar o botão pra ele não perceber? Vou colocar aqui do lado. Eu acho que ele não vai perceber, não. Pronto. Eu vou precisar de outro botão pra gente poder sair daqui. Pronto, Kelvinho. Olha só. Estamos prontos. E agora é o seguinte, vamos só ficar aqui esperando ele no cantinho. Não acende a lanterna, tá bom? Tá. Cuidado, fica olhando. Se ele aparecer, você me fala, tá bom? Tá. Apareceu! Ele apareceu! Calma, Kelvinho, calma. Ai, o que tá fazendo ele? Ai, será que ele vai querer matar os porquinhos já? Kelvinho, quando eu falar três, você aperta o botão. Tá. Um, dois, três. Aperta o botão. Apertei. Ai, ai, pega ele, Kelvinho. Nossa, o seu poder é muito forte, Kelvinho. A gente conseguiu matar ele de uma vez só. Ai, agora os porquinhos estão livres. Vamos. É, come maçã. Vamos, isso, dá maçã pra eles, que eles devem estar com muita fome. Nossa, eles estavam num lugar muito estranho. Ah, tinha um chuveiro pelo menos. Tinha um lugar pra eles fazer cocôzinho. Ah, e agora a gente precisa tirar eles daqui. Vamos embora, porquinhos.
Boa, Kelvin, a gente salvou os três porquinhos. Agora vamos levar eles de volta pra casa deles, porque eles estão a salvo. Nossa, quase que o lobo mau acabou com eles, Kelvinho. Sim. Mas ainda bem que a gente veio aqui a tempo. Ai, caracas, eu acho que tudo isso que tá acontecendo no nosso mundo é culpa da lua assustadora, Kelvin. É. É tudo culpa dessa lua que não vai embora nunca e parece que ela tá ficando cada vez maior. Você percebeu isso? Aham. Olha só, cada vez ela tá ficando maior. Será que vai explodir a lua? Ah, não. Será que ela vai explodir ou ela vai engolir a terra inteira e já era toda a terra? Meu Deus do céu. Nossa, eles estão vindo, Kelvin. Pode ir. Ainda bem. Pula aqui. Nossa. É, agora eles estão todos felizes aqui na casa deles, né? E pode ir cada um pra sua casa e vamos embora pra nossa, Kelvin, porque já tô com muito sono e tô muito cansado também. Kelvin, eles já estão em segurança, agora a gente pode ir pra nossa casa. É. Tchau, três porquinhos! Tchau. Nossa, Kelvin, que legal, agora os três porquinhos são os nossos vizinhos. Isso é muito legal. Ai, olha só a lua assustadora, Kelvin. É, dá medo. Dá muito medo. Só toma cuidado no meio dessa floresta, porque é perigoso, hein? Ai. Ai, é muito ruim passar aqui. Ai, tá pinicando. Pinicando? É verdade, tem muito mato. Esse mato aqui pinica muito. Ai, nossa, ai, ai, ai. Ué? Que estranho. Quando a gente tava vindo, você viu esse buraco? Não. Não tinha esse buraco, não é verdade? Não. Ai, meu Deus do céu, será que tem alguma coisa aqui? Ai, então seja que não. Ai, caracas, vamos embora que eu tô muito cansado. E se aparecer alguma coisa, nem vou conseguir usar alguns poderes. Vamos embora porque a gente precisa descansar um pouco. Ai, ainda tá de noite, mas tudo bem. Ah, mas que bom, Kelvin. Agora a gente sabe que os nossos vizinhos são os três porquinhos. Um dia, se a gente precisar de alguma coisa, a gente pode ir lá e pedir pra eles, né? É. Que é isso? Ai, Kelvin, corre. Caracas, mano, o que tá acontecendo? Por que tem buraco na nossa casa? É, meu Deus, papai, vou terminar seu quadro que eu tenho medo. Ah, de novo, Kelvin, tá bom, mas só que não fica roncando e nem peidando, tá bom? Tá.